Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Miguel do Rosário, âncora do portal O Cafezinho. Estou aqui para conversar sobre política com vocês, sobre política brasileira, a gente fazer mais um balanço das eleições e também questionar as análises já em curso, né, a tendência dessas análises, que eu acho que a gente tem que tomar muito cuidado. Eu estou vendo vários erros de análise sobre o que aconteceu nas eleições, né? O primeiro erro que eu vejo, por exemplo, é essa expectativa retroativa, né? De que a esquerda deveria ter crescido muito. Não havia essa expectativa da esquerda crescer muito. A esquerda ela está se recuperando ainda de um processo de destruição muito grande, que começou lá com a Lava Jato. Na realidade, começa com o Mensalão, depois com 2013, golpe contra Dilma, né, que vem junto com a Lava Jato, depois eleição do Bolsonaro. Então, é um processo grande de destruição. São anos, né? Tudo isso começou há muitos anos já. E a esquerda está no processo de recuperação. A esquerda é um movimento político cheio de ambiguidade, vamos falar sobre isso daqui a pouco, e que se recupera, demora um tempo para se recuperar, é uma estrutura ideológica, digamos assim, que ela, assim como um ser vivo, de certa forma, você. Vale mais comparar uma estrutura ideológica a um ser vivo do que a um ser inanimado, porque uma estrutura ideológica é feita, criada por seres vivos, alimentada por seres vivos, apesar de que ela tem uma independência, porque ela sobrevive aos seres vivos, né? Ela tem uma estrutura relativamente autônoma, porque ela atravessa a história, né? As ideias atravessam a história, e muitas vezes são muito antigas. Podemos falar disso também. Mas essa estrutura de ideias, essa estrutura ideológica, ela demora um tempo para se recuperar, ela precisa cicatrizar, precisa se fortalecer, criar raízes novamente, né? E às vezes esses processos de destruição que uma estrutura ideológica sofre, eles fazem parte do processo histórico de renovação também, né? Muitas vezes uma espécie morre para dar vida a outras. E uma estrutura ideológica à esquerda do espectro político da humanidade sempre vai existir. Essa que eu acho que é o primeiro erro que eu acho filosófico quando se faz análise. É uma espécie de medo atávico que fica, que é latente em qualquer análise, de que a esquerda vai morrer. A esquerda vai morrer, o campo progressista está morrendo. Esse medo, para mim, não deveria existir. Ele atrapalha a análise. A esquerda não vai morrer. A esquerda é uma estrutura que supera muitas nossas debilidades pessoais, a nossa história. Ela faz parte da estrutura ideológica da modernidade. Quer dizer, nem só da modernidade, da estrutura humana, né? Tem a ver com a maneira como se constrói a inteligência humana, que é uma coisa muito antiga. Então, as lutas sociais, elas vêm de muito longe. Quem estuda história sabe disso. Você tem lutas sociais em Roma antiga, em Grécia antiga, na história da China, na história da Inglaterra, na história da Europa. A luta da humanidade, as lutas sociais são muito antigas. Assim como as estruturas de preconceito também são antigas, mas a gente tem avançado, a gente tem sobretudo ganhado mais consciência, o espírito tem ficado mais consciente, a gente tem ficado mais consciente porque a gente tem acesso a cumulativo à história da humanidade. A gente sabe mais, a gente sabe mais hoje em dia da história do Brasil porque é uma coisa cumulativa. E com a eclosão da internet, que, de certa forma, cria um ecossistema de conhecimento mais funcional, mais acessível a todos, que permite comparações, permite banco de dados muito fácil de você
acessar e tudo, ela permite um acesso à história de uma maneira mais amigável. Né? Então, eu acho que a história, ela não vou dizer que ela avança, que é besteira também pensar nesses termos morais, mas ela se torna mais consciente de si mesma. Né? Desculpa estar entrando, usando linguajar assim, muito filosófico, mas essa é a proposta desse bate-papo. Né? Aos poucos a gente vai também se habituando a falar de maneira mais simples, né? Porque é o foco esse. O foco é a gente conseguir traduzir nossos pensamentos para uma linguagem simples, acessível a todos. Não é para vulgarizar. Pelo contrário, para a gente, conforme a gente consegue transformar o nosso pensamento numa linguagem realmente acessível e que a gente consiga se fazer entender, a gente vai poder também aprender com os outros, porque os outros vão ouvir nossas ideias e vão reagir, rebater e retificar nossos erros, fazer as críticas, os ajustes necessários ao debate. Então, o debate de ideias no Brasil ele tem que avançar. Vamos lá, eleições 2024. Qual foi o saldo eleitoral? O saldo eleitoral foi a derrota da esquerda, a vitória da direita. Eu já falei aqui, eu não acho que a gente tem que pensar nesses termos, porque ele acaba gerando uma armadilha para a gente. Né? Primeira armadilha é a gente criar uma maneira teológica, ou teleológica de ver a política brasileira, de que a meta é uma vitória da esquerda ou da direita ou do centro. A gente não é propriamente isso. A meta é a gente... Não quero ser apolítico, nem quero cometer nenhuma heresia da antipolítica, ou ser o antipolítica. A política é fundamental, só que a linguagem é mais fundamental. A linguagem, sem a linguagem, a política ela se torna uma brincadeira de acadêmicos. Então, a linguagem é mais importante. Como é que que a gente quer oferecer para a gente mesmo, para o povo brasileiro, para esse país? Qual o objetivo da política, segundo Aristóteles? Né? Escreveu um clássico chamado Política. É promover a felicidade dos cidadãos. Então, essa é a linguagem que a gente tem que usar, não a vitória da esquerda ou da direita. A promover a felicidade, isso é importante, a maneira como a gente coloca é importante. Por isso, quando se trata, quando a própria mídia agora está cometendo esse erro, porque ela está presa também, ela se prende ao senso comum, mas não à vanguarda do pensamento político. As pessoas que pensam política, que têm um pouco mais de tempo e paciência e gosto para estudar a política, estudar a filosofia política, estudar o Brasil, estudar a geopolítica. Essas pessoas não podem ficar presas a esses dogmas de pensamento. Né? Então, o que a gente tem que pensar é como é que a gente vai promover a felicidade, o bem-estar e a estabilidade no país. Né? Como é que a gente vai fazer isso? Primeiramente, a gente precisa melhorar a infraestrutura desse país, tem que ter uma gestão tem que ter melhores serviços. A gente tem que ter uma educação melhor, uma saúde melhor, mobilidade urbana melhor, serviços de energia melhores, por exemplo, esse apagão em São Paulo. Né? Precisa evitar isso. Como é que a gente evita isso? Você enterra os fios. não dá para enterrar, é muito caro. Começa de algum lugar, pega um... Assim, o que a China é hoje, essa potência, ela não nasceu assim, uma potência. Ela começa, melhora uma cidade aqui, melhora outra cidade aqui. Então, como é que você melhora em São Paulo? Pega um bairro de São Paulo, enterra os fios desse bairro de São Paulo. Começa fazendo de algum lugar. Como é que a gente começa, por exemplo, fazendo mobilidade urbana no Brasil? Pega um trecho. Rio São Paulo é difícil, é caro, é longe... Então pega outro trecho, faz outro trecho, começa por um pequeno. Faz um trem de alta velocidade, que não seja tão, não seja tão caro. Começa, faz um protótipo. É assim que a China faz. É uma maneira muito inteligente de você agir. Você começa fazendo de algum lugar. Isso é muito importante. Né? Então, vamos lá, voltando aqui. A esquerda foi derrotada. Eu acho que o processo democrático no Brasil
ele está avançando. A democracia brasileira, ela é liberal, ela é burguesa, ela tem essas características, né? Com todos os seus defeitos, e um dos defeitos principais é uma normalização da desigualdade, que é uma coisa impressionante, né? na ideologia da nossa república. É o que a gente tem hoje, né? Você tem essa normalização na cultura política brasileira de normalizar a desigualdade. A esquerda tem que combater essa normalização, tem que mostrar para a sociedade que isso não é normal, que o mundo não é assim, que você tem países que combateram já há décadas e décadas atrás, combateram a desigualdade e criaram sociedades muito mais igualitárias. Você tem a Alemanha, a Coreia do Sul, a China, o Japão, né? Muitos lugares. Os Estados Unidos agora vive um retrocesso muito grande, mas já foi uma sociedade mais igualitária no passado. Você pega os Estados Unidos na década de 60, 70, era uma sociedade muito mais igualitária. Enfim, apesar de ter os problemas lá do imperialismo, mas isso é outra história, embora tudo seja conectado, né? Porque a prosperidade americana era também ancorada no seu imperialismo. Mas voltemos à questão eleitoral brasileira. O Brasil emergiu dessas eleições mais estável politicamente. Todas as grandes forças partidárias cresceram. Sabe? Você teve uma acomodação das forças partidárias aí razoável, um país diverso ideologicamente. Diverso ideologicamente. Né? E isso aí, a gente tem que saber usar isso para o bem, mas é o que é o Brasil. É um país diverso ideologicamente. Né? Qual é a lição para a esquerda? Né? Falando aqui, né, que já que a gente tem essa bolha, eu tenho essa bolha porque eu sou um jornalista de esquerda, qual é a lição que a gente tem em relação a isso? A gente tem que se adaptar a isso. Não adianta a gente querer um país diferente. Como é que a esquerda se adapta a um país assim diverso ideologicamente? Né? A gente não pode seguir, por exemplo, o caminho da extrema-direita, que é aquele querer criar um mundo fascista e tem que destruir o socialismo no mundo. Não é a nossa praia. Aqui no Brasil, na esquerda brasileira, ela tem que ter uma metas mais simples, mais objetivas, pragmáticas. Que é a meta de você ampliar a esquerda na cultura política brasileira é de longo prazo. Longo prazo. No curto prazo, qual é a meta da esquerda brasileira, a meu ver? Primeiramente, estabilidade política no país. A estabilidade política beneficia a esquerda no poder, porque ela está no poder. Beneficia a esquerda, estabilidade política. Então, essas eleições foram boas porque elas geraram estabilidade política. Era, de certa forma, foi a maneira que o sistema político encontrou, brasileiro, de promover estabilidade, isolando a extrema-direita. O PL do Bolsonaro elegeu 500 prefeitos no universo de 5.600 prefeitos. 500, sendo que imagino que menos da metade desses prefeitos são realmente bolsonaristas, extremistas. Então, houve um isolamento, né, da extrema-direita no Brasil. Essa análise ela pode ficar um pouco trincada, poderia ficar um pouco trincada, com a eleição do André Fernandes em Fortaleza. Ah, não, tá vendo? A extrema-direita ganhou em Fortaleza. Mas também não necessariamente, porque o André Fernandes ele cresceu tanto em Fortaleza, eu acompanho o processo político em Fortaleza, justamente porque ele está contendo os ímpetos de extrema-direita. Ele fez uma campanha programática. Ele escondeu o Bolsonaro. Ele não fez nenhuma promoção de ideologia de extrema-direita. Foi essa a razão pela qual ele cresceu. Entendeu? Inclusive, é essa a razão também que ele consegue um apoio esquizofrênico, a meu ver, né? Porque é autodestrutivo para esses quadros do PDT, mas foi assim que ele consegue apoio desses quadros também, do PDT, né? Porque ele caminhou para o centro. Né? Então, isso é outra maneira como a política ela se ajusta também ao tempo. Né? A extrema-direita, quando ela caminha para o centro, isso, de certa forma, é uma vitória da esquerda. Quando a extrema-direita caminha para o centro, é uma vitória da esquerda, é uma vitória da democracia, enquanto o regime político que tende ao centro, tende à moderação. Essa é a tendência, digamos assim, orgânica de uma democracia aos moldes que a gente tem
no Ocidente, diferente da democracia. Não vou falar que a democracia é os moldes chineses, porque isso aí é outra coisa, é diferente. Mas que também vai tender à moderação, mas por outros caminhos, né? De uma forma muito sofisticada, e eu vou fazer vídeos aqui também sobre esse caminho da democracia chinesa. Mas a gente está falando do nosso regime democrático, e a gente tem que ser pragmático, a gente não pode instalar aqui no Brasil um regime democrático chinês. Né? E por mais que a gente possa sonhar com uma revolução, a gente não pode ser juvenil na acepção negativa dessa palavra, de ser infantil, né? Até porque o conceito de revolução tem a ver com... Não é tão simples. Que revolução que é? Qual é a revolução que a gente quer? A revolução no tempo? A revolução, a gente quer uma revolução em quantos anos? Em quantas décadas? Em quantos séculos? E que tipo de revolução? Qual é o molde? Qual é o modelo que a gente quer se espelhar? É? Qual é a nossa meta? A gente, a nossa meta agora, eu acho, que é consolidar o nosso processo democrático no sentido da gente promover maior bem-estar para o povo, ou seja, a gente combater a fome, melhorar a infraestrutura, instilar confiança nas instituições, fazer as reformas possíveis, paulatinas, graduais, mas, enfim, fazer essas reformas nas nossas instituições, no judiciário, no reforma tributária. Por exemplo, uma coisa que pode ser uma grande marca do governo Lula, se ele conseguir aprovar a reforma tributária em conjunto com a isenção de imposto de renda para quem ganha até R$5.000. Isso vai ser uma conquista, vai ser uma marca do governo. O governo que emancipou, parcialmente, pelo menos, a classe média brasileira, que paga muito imposto. Essa classe média baixa, né? Porque quem ganha R$5.000, classe média baixa, entendeu? São proletários, é uma classe trabalhadora. A classe média brasileira que ganha até R$5.000 é uma classe trabalhadora. Então você tem que emancipar essa classe trabalhadora, trazê-la para si. A saída para o governo Lula é conquistar a classe média, como é a saída de qualquer movimento político bem-sucedido no mundo. Sempre foi conquistar o apoio dessas classes médias. E por não ter conquistado, o governo Lula perdeu para o Bolsonaro. E quando ele reconquista, ele ganha as eleições presidenciais. E ele está reconquistando. Só que essa classe média ainda, ela não se traduz em prefeituras. Ela se traduz em você ter uma vanguarda para ganhar eleições presidenciais e ganhar e voltar a crescer, por exemplo, na Câmara de Vereadores nas capitais. Isso aí aconteceu com a esquerda. A esquerda voltou a crescer nas capitais, em algumas capitais estratégicas, como Porto Alegre, São Paulo, Rio de Janeiro. Né? Rio de Janeiro, o pessoal perdeu algumas cadeiras, mas continua forte na Câmara de Vereadores. Enfim, né? Eu acho que a gente tem muitas conquistas aqui nessas eleições municipais. Você teve muita gente boa que foi eleita, muita gente boa que foi para o segundo turno. Por exemplo, agora a gente tem a eleição de segundo turno da Natália Bonavides, do PT, contra a direita. Isso foi uma reviravolta, não se esperava isso. Né? Então, independente do resultado, a Natália vai sair um grande quadro da esquerda nordestina. Vai sair. O pessoal fala, no PT não tem renovação? Tem sim, só que essa renovação é a cidade de forma natural, não é o Lula que inventa uma renovação, inventa um personagem. O Lula, uma liderança política, ela não vem de varinha de condão de um líder maior, ela sobretudo no... uma liderança política, ela forja a si mesma na luta. Ela nasce espontaneamente do processo de luta política. A renovação, então, não vai vir da burocracia naturalmente do PT, vai vir das lideranças jovens, as lideranças novas da política brasileira, que vão ter que forjar o seu caminho. Eles vão ter que inventar o seu próprio caminho. Estão inventando. O Boulos é uma liderança nova. A Natália Bonavides é uma liderança nova. Como é que não tem renovação? É, pode ter menos do que a gente gostaria, mas existe, está aparecendo renovação. Né?
E a esquerda, ela pode crescer, ela cresceu um pouquinho agora em 2024. Não toda a esquerda, você vê que o PCdoB caiu, o pessoal caiu um pouco, mas por razões estruturais também, né? O PDT caiu porque a gente sabe, né? Ele deu um tiro na própria cabeça e está também tá sob com o encosto, né? Que é o Ciro Gomes, virou encosto no partido. Enquanto ele não se livrar do Ciro Gomes, o PDT não vai conseguir crescer. E não é a questão de ser, é a questão de ser puxadinho do PT. Isso aí é crise de autoestima. Você tem espaço para um partido desde que ele tenha autonomia intelectual, faça crítica de maneira elegante, maneira altiva, né? E faça aliança quando for necessário, né? Você tem uma tendência, por outro lado, também de concentração partidária num país como o Brasil, em função da legislação eleitoral, em função também do próprio processo político, que pede um pouco menos de fragmentação. Não é saudável fragmentação, partidos e partidos e partidos e partidos políticos. Não é saudável isso. É natural que você tenha um processo de natural de concentração partidária para que você organizar melhor a política brasileira. Né? Você não precisa você ter dois partidos como os Estados Unidos, que na verdade são um partido só. Né? Não precisa ter um partido só como na China. Na verdade, na China, a gente sabe que tem outros partidos, mas quem manda mesmo é um partido só. Mas a China é outra história que a gente vai falar sobre. É um regime político altamente sofisticado, que eu tenho muita admiração. Não vou falar mal da China, pelo contrário, estou estudando a China. É um modelo que a gente precisa aprender para ver o que a gente pode tirar, extrair lá de bom para a gente. Mas no caso, a gente tem que lidar com o nosso Brasil aqui, que é o nosso sistema pluripartidário. E que ele caminha para uma concentração maior. Talvez o mais saudável você ter alguns partidos de centro, que cumpre uma função no Brasil. Inclusive, o professor Wanderley Guilherme escreve, um dos últimos livros dele fala sobre isso, que os partidos de centro, eles cumprem uma missão essencial no Brasil, que é dar autonomia à política regional. Você é um prefeito, uma força política no, numa uma cidade pequena, o cara se associa seu PSD, aquilo dá uma certa liberdade para ele para construir a direita e a esquerda. Entendeu? É assim que funciona na realidade local ali. Local no, na, na. E, ele, e é um partido que dá uma liberdade maior para ele em relação à questão nacional. Então, isso. Agora, sobre a questão ideológica, se o Brasil caminha para a direita ou para a esquerda, e a culpa da esquerda, o identitarismo tá afastando o povo, tudo isso aí também eu acho que está mal colocado. Eu não acho que o povo brasileiro seja de direita, não acho isso. Eu acho que o povo brasileiro ele é muito oprimido, asfixiado, espiritualmente também. Eu acho que é uma injustiça que se faz contra o povo brasileiro a gente esquecer a opressão da qual ele é vítima e que se dá também no campo da política, da ideologia. Porque se dá no campo da educação, se dá no campo da falta de esperança, no campo da falta de perspectiva, e você empurra o povo para lá e para cá em função dessas estratégias que são grandes. Nem sempre elas são conscientes. Isso é às vezes, por exemplo, que é um erro tanto da esquerda quanto da direita. Da esquerda, dá a impressão, é um erro que eu considero da esquerda, dar a impressão de que o capitalismo é uma entidade quase com vida própria, que incorpora o mal, e que você tem um conjunto de uma elite política de pessoas malvadas que levam o Brasil para esse mau caminho. Isso aí, quando você lê um cara como Noam Chomsky, ele vai explicar que não é bem assim. Você tem é um conjunto de forças. O Noam Chomsky vai pegar o que tem de bom no marxismo e vai associar o que tem de bom também no que se
se conhece mais modernamente, né, na psicologia, na filosofia, na psicologia, sobretudo, mas também nas críticas que se faz ao marxismo hoje em dia, né, que você tem movimentos espontâneos, você tem as grandes forças econômicas que elas conduzem a história. E elas fazem isso, ao mesmo tempo, elas também atuam na psicologia popular. Então você tem essas forças econômicas que elas têm que ser contidas pela luta política, e são contidas de certa forma, porque você tem as forças econômicas contrárias à concentração de renda, você tem as forças econômicas, você tem as ideias e valores contra a concentração pela distribuição da renda, natural, porque é uma coisa antiga também. Né? A humanidade ela tem essas forças, que força centrífuga, força centrípeta, né? Uma força que trabalha para a concentração, outras forças que trabalham para a desconcentração. E essas forças são muito importantes, elas atuam na cultura política, na cultura propriamente dita, no sentido artístico também, né? Você tem todas essas histórias, porque a admiração que a humanidade tem pelos lutadores políticos, por aqueles que lutaram pelo povo, os heróis populares, a esquerda nunca vai morrer, porque a esquerda tem seus heróis, e um movimento que tem uma quantidade tão grande de heróis, uma literatura tão rica, ela nunca vai morrer, pelo contrário. Ela tende a crescer. A esquerda, do ponto de vista global, na minha opinião, ela está começando ainda, porque nos últimos anos é que a humanidade ela ganhou uma taxa de digamos assim, de alfabetização mínima. Né? As pessoas esquecem que há 50 anos atrás o Brasil tinha uma taxa de alfabetização mínima. Você tinha o quê? 10% da população brasileira que sabia ler e escrever há 60 anos atrás. Hoje em dia é 70%. Isso vale para o mundo inteiro. Até na década de 60, nos países ricos, na França, você tinha o nível de escolaridade da classe operária trabalhadora na Europa era baixo. Né? Hoje em dia é bem maior. Né? Claro que isso gera uma série de novos desafios. Tanto que as dicotomias entre esquerda e direita no mundo, elas mudaram de padrão. São diferentes os padrões. Hoje em dia, por exemplo, o Piketty vai explicar muito isso. O Piketty vai explicar que na Europa, por exemplo, você tem hoje em dia uma clivagem fortíssima, ideológica, entre instruídos e não instruídos. O que prejudica a esquerda, porque a esquerda acabou associada ao partido dos acadêmicos, ao partido dos universitários, ao partido dos instruídos. Enquanto a direita ela conseguiu crescer entre a população não instruída, que é a população que... Porque houve uma clivagem econômica muito grande. As camadas não instruídas da sociedade europeia elas decaíram muito. Em função, inclusive, do neoliberalismo meritocrático americano europeu, né, baseado no americano, que é o neoliberalismo que vai premiando de forma muito desigual determinadas funções. Mas, de certa forma, já estava um pouco na base, já era esse problema dessa clivagem entre instruídos e não instruídos na Europa, já era detectado já na década de 70 pelo Polanski, quando vai escrever o livro sobre luta de classes, né, sobre classes sociais, que o Polanski vai criticar o próprio sistema de ensino europeu, que era muito baseado na pequena burguesia intelectualizada. Você, no colégio, você é preparado para ser a formação da educação europeia tradicional é muito focada
no emprego pequeno burguês intelectual. Né? Você ser um funcionário público, você ser um gerente. Você não tem a formação na escola básica europeia, né? Na doutrina da educação europeia, de você ser um bom mecânico. Né? Uma função manual, não tem, você não aprende, não é um foco, pelo contrário. Você teve a hegemonia pequena burguesa, ela assumiu na educação ocidental um papel muito grande. E por isso, de certa forma, você vê uma irritação das massas, que a direita captou essa irritação das massas com o processo educacional da sociedade ocidental. Que as massas elas não veem interesse naquilo. As massas, inclusive, as crianças, né? As crianças elas não veem tanta função naquilo, né? Na maneira como o que se aprende na escola. Então, e mesma coisa para a universidade. A universidade, a nossa universidade, ela também se voltou para um estamento muito particular da pequena burguesia, que ela quer assumir posições de conforto intelectuais, muito longe dos labores manuais, e ela acaba se tornando uma casta completamente alienada das funções manuais e acaba gerando também uma cultura ideológica muito afastada da massa. Então você tem esses problemas todos que existem, que a gente tem que ponderar, tem que... Agora, sobre o identitarismo, né, que eu vejo que você tem agora um debate grande sobre isso, você tem umas figuras que estão... Antônio Risério, que estão fazendo um ataque muito grande, filosófico, ao identitarismo, o Aldo Rebelo, parte das viúvas do Ciro Gomes, e agora o Jessé de Souza, que o identitarismo tá arrastando a esquerda para o buraco. Eu acho que isso aí... Eu até achava que tinha sido vencido um pouco esse debate, porque esse movimento anti-identitário ele está perdendo politicamente. Eu não consigo entender como que eles não percebem que o Aldo Rebelo, por exemplo, não tem, ele foi candidato ao Senado, ele não tem voto. E os movimentos políticos identitários, eles são muito bem sucedidos, eles não estão fracassando na política, pelo contrário, você vê. O Lula ganha as eleições presidenciais porque ele se associa de forma muito inteligente com os movimentos identitários das mulheres, dos negros, a nível nacional. Qual é a maior liderança da esquerda em São Paulo? Quem chega ao segundo turno? Quem chega ao segundo turno? É o Aldo Rebelo ou o Guilherme Boulos? Guilherme Boulos, né? É o deputado mais votado da esquerda. O pessoal não vê isso. Guilherme Boulos... A pessoa não, Boulos vai perder a eleição? Possivelmente, mas é muito difícil. Ele não é o favorito para ganhar as eleições na cidade de São Paulo, mas ele chegou no segundo turno, ele está tendo muito voto, teve muito voto. Ele ultrapassou o Pablo Marçal. O pessoal, toda aquele admiração secreta pelo talento do Pablo Marçal, mas quem ganhou, quem tirou o Pablo Marçal do segundo turno foi o Guilherme Boulos. Ele passou para o segundo turno, não o Pablo Marçal. Né? Então também é preciso dar um braço a torcer. O movimento identitário ele é forte, ele é grande no mundo, tem os seus excessos, que a gente tem que conter com equilíbrio, com moderação. Né? Mas eu acho que na América Latina, a gente tem agora o exemplo do México. O México, para mim, é um grande exemplo. Né? Uma presidenta mulher, com maioria no Congresso Nacional, a maioria no Congresso Nacional são deputadas mulheres, a maioria do Senado, deputadas mulheres, a presidenta mulher. O movimento identitário na América Latina, ele não é de minoria mais, ele é de massa. Porque a América Latina, ela tem a maioria de mulheres e a maioria de negros. A maioria no Brasil, a maioria na América Central. Negros ou índios, ou mestiços, ou mulatos, ou
misturados, não brancos, digamos assim. Você tem a maioria de não brancos. Então, o movimento identitário na América Latina é um movimento de massa, está vocacionado para ser um movimento de massa. O movimento de mulheres é um movimento de massa. Tudo bem, a minoria política, né, porque tem menos poder, tem menos mulher no parlamento, sim, mas do ponto de vista popular, é um movimento de massa. Então, tem que ser construída uma ideia de um movimento de massa. As mulheres, elas precisam de políticas públicas de massa. Elas são massa. Assim como os negros. Os negros, eles são maioria nas comunidades pobres do Brasil. Nas favelas, por exemplo. As favelas do Rio de Janeiro, os complexos, né? As comunidades pobres, você tem a maioria de negros. Então, você tem a chama revolucionária ali nesses movimentos. É importante você entender isso. Então, o movimento identitário e a questão da identidade, isso também que eu acho que a esquerda marxista ela está obsoleta. A identidade é um conceito da política muito, muito forte. Tanto que a esquerda marxista, por que, que a esquerda marxista, mesmo soviética, por exemplo, ela só foi bem-sucedida quando ela apelou para a identidade, ou seja, quando ela apelou na União Soviética, na Rússia, para a alma russa, para a questão nacional, questão russa. O que, que é a questão nacional? Por exemplo, muitas vezes eu vejo uma certa parte da esquerda, inclusive essa mesma que critica o identitarismo, fala não, que o Brasil precisa de um nacionalismo. O nacionalismo, ele só é bem-sucedido mesmo politicamente quando ele se associa à identidade. E não identidade somos todos do Brasil. Identidade somos todos da mesma cara, somos russos, parecidos, né? Assim como somos uma raça de japoneses, ou de chineses, ou de russos. Quando apela para a questão étnica, também. Aí se torna mais forte. Mas quando apela só para a questão nacional, ela perde muita força, porque as pessoas têm interesses muito diferentes dentro de um mesmo país. Então, a questão nacional, ela é importante, só que ela não é a questão que vai coesionar e resolver tudo no Brasil. Né? O que vai resolver no Brasil é você... uma série de causas, a causa identitária das mulheres, dos negros, dos pobres, das camadas que são oprimidas e precisam se emancipar, né? As periferias do Brasil. Então, você tem que coesionar essas camadas oprimidas de alguma maneira, com algumas causas centrais. É preciso alguma causa central. Né? Agora, é preciso coisas práticas. Né? É preciso a gente sair do campo também só do debate acadêmico. Isso aí eu concordo, que é a pior coisa que tem. Por isso que muitas vezes o movimento anti-identitário, eu acho que ele recai num erro pior do que os identitários. Que eles acabam entrando numa... criando um debate ideológico absolutamente irritante, que só produz irritação no povo. É preciso você... O discurso político, ele tem que se depurar, ele tem que se tornar simples e pragmático e objetivo. Essa é uma qualidade revolucionária do discurso político. Ele conseguir... acessar a população. Só assim eu considero ele será genuinamente revolucionário. E revolucionário no sentido legítimo, nobre desse conceito, dessa palavra. Não no sentido infantil, no sentido juvenil ou utópico do conceito de revolução. O conceito de revolução ele tem que se depurar também dos seus vícios de utopismo, né, de coisas que não podem acontecer. Você não considera revolucionário, pelo contrário, eu acho reacionário um discurso que se afasta de um plano de ação muito concreto e palpável. E palpável não de acordo com o que eu penso, mas de acordo com o que as pessoas pensam. Ou seja, se você tem que reunir um conjunto grande de pessoas que acreditam que aquele plano é palpável. Aí sim, aquele plano vai ser palpável. Então, por isso que... E você vê que a população ela tem depurado os extremismos também de esquerda. Os partidos de esquerda, nessa eleição municipal, têm que tirar uma lição. Por que eles não têm voto? Nenhum, praticamente. Ou de uma minoria completamente isolada.
É preciso entender por que é isso. É preciso ouvir o recado das urnas, o rugido do povo. O que a voz do povo falou? A voz do povo, ela quer soluções concretas, não quer papinho de esquerda e direita. Esquerda e direita é importante, mas não se for só no gogó. É importante que você tenha realizações práticas, ou seja, infraestrutura. O Brasil precisa de infraestrutura, o Brasil precisa de energia solar, o Brasil precisa de energia eólica, o Brasil precisa de energia nuclear, o Brasil precisa de mobilidade urbana, de trens de alta velocidade, sistemas de metrô. O Brasil precisa de soluções práticas. O Brasil precisa, por exemplo, de cidades que consigam absorver a água. O Brasil precisa enterrar os fios elétricos, porque não pode ter falta de energia. Se o povo, de fato, olhar para a esquerda e ver apenas um debate estéril, ideológico, ele não vai votar na esquerda. Esse é o problema, inclusive, com a direita. A direita também ela fica só nessa espuma. Ah, não, banheiro unissex. Isso aí pode enganar muito trouxa, engana muito trouxa. Mas você vê no próprio resultado eleitoral nessas eleições que não engana a maioria. O PL fez 500 prefeitos, não fez 3 mil prefeitos, não fez 2 mil prefeitos, não fez 1.000 prefeitos, né? Como eles queriam. Então você tem que pesar, o povo ele quer soluções práticas, e está certo. E quando a esquerda fica só num debate ideológico, ela está errada. Não porque a ideologia não seja importante, mas a maneira como o debate ideológico ele tem que ser feito é por ações concretas em relação ao povo. Ações concretas. O que a gente vai fazer com o esgoto, com o lixo da cidade? Como é que a gente vai melhorar de fato? E quando alguém de esquerda assume um cargo, seja no legislativo, seja no executivo, ele tem que fazer por onde? Nesse sentido, eu acho que o governo Lula está fazendo. Ele precisa ter uma comunicação melhor para mostrar o que ele está fazendo, mas também para ele ouvir a sociedade para saber o que ela quer. Comunicação é uma via de em dois sentidos. Comunicação não é propaganda. O governo Lula, né, agora para fazer uma crítica ao governo Lula, ele tem que melhorar muito na questão da infraestrutura. Ele tem que liderar a questão da infraestrutura. Da segurança pública também. Essas grandes bandeiras têm que ser lideradas pelo governo. É um grande papel de governo central é a liderança no debate político, é pautar o debate político. Isso vai ser muito importante. O Brasil precisa ouvir as ideias sobre segurança pública, ouvir as ideias sobre mobilidade urbana. É preciso que a gente conheça o exemplo de outros países, e o governo federal tem que mostrar isso. Mostra como é a segurança pública na China, como é a segurança pública em Singapura, na Coreia do Sul, no Japão, na Alemanha, nos Estados Unidos, como é a mobilidade urbana em outros países. O governo federal tem que mostrar isso, liderar esse debate. Se fizer isso, vai ter uma ótima consequência, isso vai ter uma reverberar positivamente para o governo federal. Então, essa é a minha contribuição de hoje. Não tem verdade absoluta aqui nenhuma. A gente tem que questionar e debater, porque é a maneira como a gente pode construir algum entendimento superior, né, ou melhor, ou mais avançado do nosso país, em nosso momento histórico que a gente vive hoje, 2024. Eu sou Miguel do Rosário, editor do portal O Cafezinho. Muito obrigado pela audiência. Curta esse vídeo aqui, por favor. Compartilhe se você quiser. Deixe um comentário com alguma pergunta, alguma sugestão para o próximo vídeo. Vou tentar fazer. Não vou ficar prometendo porque não dá certo isso, mas vou tentar fazer o máximo possível. E preciso da contribuição de vocês, que vocês deixem comentários, deixem uma contribuição qualquer, com uma crítica, com uma sugestão do próximo pauta, um próximo tema, uma coisa que você queria ver que a gente fosse debatido aqui, também para eu ouvir a opinião de vocês, né? Quero saber o que vocês pensam de tudo que eu falei.
O que que vocês pensam sobre o Brasil, sobre as eleições de 2024, sobre 2026? Quais expectativas, temores, frustrações, esperanças? Vocês estão pessimistas, otimistas? Curta esse vídeo, né? Deixe uma contribuição também, se puder deixar um Pix para a gente, ajuda muito. Vou deixar escrito aqui na descrição, que é pix@ocafezinho.com. Ajuda muito a construir. A gente vai construindo uma comunidade aqui entre a gente aqui no TV Cafezinho, tá bom? Abraço.